vocês. Gente, no vídeo de hoje, galera, a gente veio aqui, ó, dar uma limpada aqui na nossa mandioca, ó. Ó, pessoal, a quantidade de mandioca que tem. Meu pai tá ali, ó, pessoal, limpando. E aí, galera, beleza? Tô aqui limpando um empim chamado saracura. Empim saracura, pessoal. As folhas dele com mais fina. Aí, ó. E, ó, ele chama empim saracura. Tem Santa Amaro, tem saracura, tem acalípio. Tem um quase tipo de empim. Bora aí, pessoal, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Acompanha o vídeo aí, pessoal. Escreve aí nos comentários o que tá achando do vídeo. Bora nessa, pessoal. Já limpou uma boa quantidade, ó. Daqui assim até lá no começo da roça. Essa mandioca aí, mandioca o que, pai? Saracura. Empim saracura? De lá é. Essa agora preta, como é? Só na agora preta? Sim. Essa carreira pra lá. E essa daqui? E daí é saracura. E daí é um pé de empim talo branco. Isso. Esse daí é. Dá pra ver que é diferente. É diferente, é. Pessoal, a gente não plantou muito a empim esse ano não, mas a roça lá de mandioca de Mateus tem um pedaço que a gente vai arrancar a batata para plantar empim. Porque é bom ter um pedaço de empim, pessoal. Aí, ó. Aqui tá até com bastante mata, é sempre bom ir limpando, ó, pessoal. É. Chega na terra. Vou limpar ela, pega limpa no pé. É. E a mandioca daqui tá bonita, viu, galera? Olha lá, ó, fechou toda. Um bom pedaço de mandioca. Aí, galera. Tem até bastante. Bastante empim. É bastante mandioca, pessoal. Opa, isso, ó. A quantidade de matas, tá vendo? E meu pai sempre tá aqui limpando essa roça e as outras pela manhã. Aí agora pela tarde a gente dá aquela finalizada, né? Vai terminando. Aqui também, ó. Mandioca só na hora preta. Aí, ó. Você vê que já é diferente dessa daqui. A daqui parece que é menor e mais fechada. A daqui é maior e menos folha. Olha aí a diferença aí, ó. Sanagora preta e saracura. Esse daqui é em pintalo branco, ó. O pé é diferente, ó. O pé é mais diferente desse daqui, ó. Aí, ó, pessoal. Diferente o pão do outro. Ó, outro pé de pintalo branco. No meio sempre tem alguns, né? Ó, outro aqui, ó. Outros ali na frente. Tem bastante até. Outro aqui. É só pra... Esse pintalo branco é só pra comer, pessoal. A gente não vai vender. Porque a gente não vai vender dois pés de empim, né? Não é. Tem muito, mas não é pra vender. É pra consumir.
em resinha e é novinho, ó. Ó, galera, já dá pra sujar o dente com esse empinzinho, ó. Monta aí. Ué, rapaz, tem raiz, é novinho. É. Aí empinha é giro. Rapaz, aí, ó. Opa aí, que raizinha. Rapaz. Esse é empinho, pessoal. Daqui um mês já dá pra comer, né? É. Ele é ligeiro, bota a raiz, já pôr tudo raiz, cova. Milipoca a raiz, né? Milipoca aí é raiz. Dá uma limpa nele aqui, ele vai embora. Isso aí, galera. Levantei, descansei. Bebi água. E voltou ao trabalho. Então, galera, o de lá é mandioca sonogora preta. E esse daqui é a empim saracura. Agora que meu pai falou aqui, eu tava achando que era mandioca saracura. Isso é o quê? É a empim, é mandioca sonogora preta. É, aquela de lá. É. A empim sempre dá mais caneludo do que a mandioca. É, dá mais alto e a mandioca dá menor e mais fechada. Dá mais curto. É. Estamos terminando, já limpamos bastante hoje. Né, pai? Eu já fui até aqui, terminei aí. Com as carreiras que eu vou ter aguentado aí, umas 7 ou 8 carreiras. Despedir pra vocês, galera, que cansa, enxada cansa, arrastando enxada cansa. Então, já cansei, vou tomar um banho para descansar as costas para amanhã. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dê um like, se inscreva e até o próximo, galera. Tchau. Tchau, pessoal.